dona Lazinha. Oi, Chico. Vai sair uma canjica hoje? Ah, vai. Tu vai com chuvinha dessa, né? Vou explicar pro povo o que é canjica aqui no sul de Minas Gerais. Porque no Nordeste é outra coisa. Ah, é? É. Canjica no Nordeste é curau. É o nosso curau. Ah, é? É. Então, o que é isso aqui? É um milho branco. Milho branco. Mas não tá descaroçado ainda, né? Não, vai ter que socar no pilão. Vai ter que socar no pilão. É. Mas soca ele molhado ou soca ele seco? Não, molhado. Tem que molhar. Com água assim quente, com cinza de fogão. Deixa de molho com água quente não, e cinza? Não, não, não. Põe ele aqui no pilão e põe um pouquinho de água quente e a cinza. Então, mas o que a senhora tá fazendo agora nessa peneira aí? Não, não tô fazendo nada, não tô fazendo nada. Eu fui pôr ele aqui pra... Ah, pensei que a senhora tava escolhendo ele. Não, não tô escolhendo não. É que eu tá tirando os mais feinhos, mais velhinhos. Ah, mas então tá escolhendo, né? Tá, ah. Não, eu tava explicando pra ela, porque a canjica de primeiro, quando a minha mãe fazia, isso aqui, ó. Sabe, tá era redondinho, sabe, Chico? Da ponta do milho e do pé. Ah, era aí aquela... o meio se plantava, entendeu? Entendi. Então aí fica igual, assim, ó, a canjica era aqui, ó, redondinha assim, ó. Era os milho mais redondos. É, os milho redondos. E esses um aqui, assim, que é mais graudinho, esse usava aqui, pra plantar. Pra plantar. É isso que eu tava mostrando pra você, hein? Entendi. Tá, e agora você tá tirando um ou outro que tá feio aí, né? É, aí eu vou lavar lá o pilão e vou pôr ele no pilão e já vou pegar um pouquinho de água quente. Tá, mas então coloca ele no pilão seco. Seco. E aí joga uma água quente com cinza. Com cinza. E soca. Pra socar. E aí sai essas coisinhas aqui, né? Que coisinha que sai? Aqui, ó. Isso aqui, ó. Ó, sai esse aqui de farelo que fala, né? Ele vai ficar assim. Ah, depois a gente mostra como que ele vai ficar. Uhum. Quando ficar pronto. Ô, né? Miguel, pega pra mim o pilão. Põe ele lá perto, que eu já vou lavar ele. Vem, pilão, vem. Por que a senhora vai lavar o pilão? Porque tá cheio de colorau. Aí vai ficar colorido, Chico. É, né? Nós não quer a canjica colorida, que é branca. Não é porque o pilão tá sujo, é porque... Não, porque eu soquei colorau. Ele tá no banheiro lá, ó. E isso aí, pra senhora socar isso aí, a senhora não soca tudo de uma vez, é de pouquinho. Ou vai botar tudo dentro do pilão? É bom ver o tanto que vai ficar, né? Porque o rumo dele vai quebrar também, né? Aí ele virou quireirinha. É, não pode pôr pouco, senão ele quebra. Então tem uma quantidade certa. Tem a quantidade certa. Ó, o homem tá rolando pilão lá, vamos ver. Ah, mas pilão é pesado, né? Mas o senhor vai carregar ele, porque o senhor não roda ele, seu Miguel? Aqui não faz, na porta. Ah, rodando? Não, mas... É, vai lavar. Contar a história do homem que... O homem sonhou. Juntou o pilão e tocou nas costas e foi descendo. Naquele tempo não tinha pinguela, né? Aí ele passou por dentro d'água. Acordou, pilão bosta no chão. Que resultado? Foi sempre buscar o carro de boa outro dia pra levar o pilão pra trás. Mas não era sonho? Tava sonhando, né? Carregou. Sabe que esse cara que sonha e sai andando? Ah, sonâmbulo. Sonâmbulo. Ah. E como é que aguentou o pilão? Sonhando a força dobrada, né? Aí chegou na água, descalço, pisou, dormiu de roupa. Aí acordou. Acordou, pilou um banco dentro d'água. Aí teve que buscar o carro de boi. Aí outro dia o carro de boi que foi buscar, ferra muito pesado. Porque não aguentava. Não aguentava carregar. Olha só. Um homem carregava o pilão e um homem carregou dormindo. Mas é verdade essa história? Diz que é. Diz que é, né? Acontecido aqui no Bonfesto. Dona Lazinha, a senhora vai colocar primeiro o milho. É. Aí uma quantidade que a senhora acha que não vai virar quireira, né? Não. Agora é cinza. Lembra que tem que pôr água, né? Então, aí vai ter que lavar pra tirar essa cinza depois, né? É, deixa de molho, Chico. Lava, fica limpinho. Vai, tem... Ah, deixa de molho. Ah, só dá uma mexida. Despejei. E tem que ser morna a água. É. Quentinha, tá quentinha. Esse negócio de socar aí, como que fala? É descanjicar, é isso? Não? É isso que fala descanjicar?
ou não? Nós falamos socar, né? Como fala pilar, né? Não, mas assim... Não, mas a canjica, descanjicar. É, é socar canjica. Socar canjica, não fala outro nome. Não, não, socar canjica. Mais cinza. Nossa, é bastante, hein? Uhum. Então, dona Zinha, isso aí só tá fazendo igual fazia antigamente, né? Porque hoje compra no supermercado ela já. É, hoje compra. Sem o miolinho dela. Sem o miolinho dela. Eu fazia isso aqui igual quando minha mãe fazia e as minhas irmãs, né? Só aprendeu com a mãe? Aprendi com a mãe. Esse milho aqui, ele é mais fraco do que o outro vermelho, né, Chico? Esse branco é mais fraco? É mais fraco. Engraçado, ele tá ficando amarelo aí, né? Ele tá ficando amarelo. Não, porque ele é branco aqui, ó. Aqui ele é branco. Coloral. Será que é o coloral? Ah, é. Não, ele tá amarelo, Penha. Tô vendo. Venha ver, ele tá amarelo mesmo. É porque o nosso, eu fiz lá no meu canal, lá eu fiz do milho amarelo. Ah, ele ficou amarelo. Tá vendo? Amarelo. Ele ficou amarelo. Ficou. Nossa. Não é esquisito? É. Será que é água quente? Sei lá. E assim? Ele tá saindo a cor branca que pintaram ele, só ficou amarelo. Sei lá. Verdade. Ficou amarelo esquisito, mesmo. Esquisito, né? Não, mas aqui, essa casquinha aqui vai sair, Chico, vai. Ele vai ficar branco sim, ó. Vai. Vai. É aí pra você ver, ó. Essa pelinha aqui vai sair, ó. Vai ficar branco. Vai ficar branco. Ah, vai entender. Ô, dona Zinha, como é que a senhora sabe a hora que tá, já tá no ponto, já que já tirou tudo? Aí você vê que a casquinha saiu. Casquinha saiu. Tem que abanar depois, não? Tem que abanar. Abanar, lavar bastante, bem lavadinho, deixar limpinho pra pôr de molho. Primeiro abana, lava e deixa de molho. É. Demorado isso, né? Mas quando a gente... Mas nós fazia canjica pra comer assim de tarde, Chico. Ah, é? A mãe deixava de molho nada na sua cara que um pouco de, o fogo caça de dentro. Ah, mas daí... De tarde eu comia. Ah, mas daí ficava mais tempo no fogo, né? Ficava no fogo, você não podia pagar isso. Quando deixa de molho, vai mais rápido. Vai. A senhora soca com uma mão só? Eu soco com uma mão só. É que foi por força aqui. Quebra, deixa. Ah, tem que fazer com a força certa. É, ele é mole, né? Fica mole, né? O que, que a senhora vai fazer? Ah, já vai ver se tá bom? Eu vou mexer aqui. Ah, vai mexer pra igualar, né? E, ó, você vê a casquinha, ó. Já tá soltando. Tá soltando. Aí se você vê que ele não soltou tudo, você volta pro pilão de novo. Entendeu? Na peneira, dona Lavinha. Parece que ela é mesmo. Por isso eu casei com essa mulher faz de tudo. Ah, é? Só não bate no Miguel, o resto ela faz tudo. Fala bem ou fala mal? Ela chama de querido. Querido, vai rachar lenha. Querido, conserta o fio. Querido, vai buscar lenha. Querido, moe o café. Querido, torra café, querido. Mas foi eu que torrei. Querido. Dessa vez foi ela. Ô Chico, acho que pode socar um pouquinho, tem alguma casquinha. Tem alguma ainda aí? Tem, ó, pra você ver. Ó, esse aqui não saiu, ó, pra você ver. Não precisa pôr mais cinza nem mais água, mãe? Não. Não, soca no tanto mesmo. Só que ela deu, aí tem que socar mais mesmo, ó, pra você ver. Já tem alguma, né? Tem, tio. É, onde tá os amarelinhos, Chico, ainda não saiu a parte. Faz um serviço direito, bonito. Aí, Chico, eu falei pra você, ó. É esse coraçãozinho que sai, ó. É, só fica paradinho, hein? É. Uma coisa de covinho de pega dente. Pega lá pra nós, Penha, pra eu filmar. É, que não quebra tudo mesmo, né? Essa coisa é a mesma coisa da cara do dente, né? É, uma coisa do que é dente chato que tem lá no canto. E muitos compram a canjica também, Chico. Se caso quiser gosto de canjica mesmo, você pega uma torchinha de... cinza, marra no paninho e põe pra cozinhar junto. Porque daí lembra que era, né? É, dá um gosto de canjica socada no pilão. Uhum, por causa da cinza, por né? Por causa da cinza.
Agora vai banar. Eu vou banar e vou lavar ele. Vai lavar e deixar de molho. Deixar de molho. Dona Lazinha, agora a senhora vai deixar de molho e depois lavar de novo, mais uma vez. Lavar uma vez. Aí depois que põe pra cozinhar. Aí que põe pra cozinhar. É. Fica de molho quanto tempo aí? Aí se você quiser comer hoje, bem, se não quiser comer amanhã. Pode comer amanhã também? Pode. Tá. O jeito que você quer. O jeito de deixar... Vamos fazer hoje já. Que vamos, daí já então, daqui a pouco... Então, daí nós já põe então, mas tá, deixa um pouquinho depois do almoço. Tá bom. Aí eu vou pôr lá, que daí o fogo já tá aceso, né? Uh-huh. Tem água quente. Mas esse negócio de deixar de molho é só para apressar o processo, ficar menos tempo no fogo. Isso, ah, é. Tá, isso que eu queria entender, só para isso mesmo. É, isso, mas fica mais. Não é para tirar gosto de não, nada. Não, não, não. Tá bom. Ô, dona Lazinha, vocês faziam com milho branco ou com milho amarelo antigamente? Nós fazíamos com milho amarelo, porque esse branco não tinha, né? Se tivesse, era alguma pessoa que. Não tinha muito do não branco. Não tinha milho, era muito difícil. Nós fazíamos mais do amarelo. E fica o mesmo gosto, amarelo e branco, não? O que, que a senhora. Ah, eu acho que o branco é mais fraco. É mais fraco de sabor? É mais fraco de sabor. Uhum. Porque até ali no tem uma quilheirinha, eu vou banar pra você depois pra você ver. Uhum. Essa aí é de fazer assim com sal, né? Sei. E a Cateuza Dor que moeu lá, eu moeu assim no moinho e trouxe pra nós. Sei. Pra dar pro porquinho, mas nós vira o porquinho vocês... também, né? Vocês comeram também. Nós comemos também. Legal, vamos deixar de molho. Porque... É, eu vou deixar de molho. Umas duas, três horas, né, mais isso, ou menos. Isso, isso. Daí depois. Às vezes nem muito, isso não precisa. Tá, mas é que vai fazer o almoço eu ainda? Vou fazer o almoço, né? É, vai com isso mesmo. Então tá bom. Eu vou deixar aqui. Beleza, esperamos. Bom dia, dona Lazinha. E aí, vamos dar continuidade à nossa... É, como que é? Canjica, né? Canjica. É que eu vi a Quirera ali, fiquei lembrando dela. É, ontem apareceu um monte de gente, não deu para nós terminar. Então hoje nós vamos finalizar isso, a canjica. Isso, não tem problema, né, ficar de molho de um dia pro outro, então, né? Não, é acho bom. Que até fica mais mole, né? Fica mais mole para cozinhar, né? Aham. Uhum. Ó, já acendi o fogo aí pra senhora. Eu acho que tá bom. Tá. Aí eu vou lá buscar, então. Tá bom. E a senhora vai fazer quirera também? Vou fazer quirera com quirerinha de... com costelinha de porco. Isso é pra almoço, sabendo, né? É pra almoço. Tá bom. Tá. A senhora ia contar alguma história da quirera, não? Então, daquela ali eu vou contar. Ah, então tá bom. Mas vou pegar a outra primeiro. Primeiro nós vamos botar a canjica pra cozinhar. Aí depois eu falo que... Beleza. Vai escorrer a água dela? Vou escorrer aquela água e lavar. Mas vai escorrer aí no tanque ou aqui vai em cima? Aqui no tanque. Ah, então vou descer. Domingão gostoso, céu azul. E ela que tinha ficado amarela, agora ela tá branca de novo, né? É, ela tá branca, já saiu. Engraçado aquele amarelo, viu? Mas o amarelo eu acho que é o que tá por causa do Oricum. Só eu acho que é por causa do Oricum, né? É, eu acho que é. Isso aí a senhora teve que pilar umas duas ou três vezes, não foi não? Foi três vezes. Três vezes. É. Só deu duas enxaguadas já? É, agora já vou levar ela pra panela. Vamos mostrar direitinho como é que fica, né? Ele tira a casca e tira um pedacinho do miolinho, né? É. Então a senhora perguntou pra mim se eu queria que fizesse na pressão. Eu prefiro que faça sem ser na pressão. Ah, eu também já gosto. Porque... Nossa, o panela tá sem água. O panela tá sem água. Gente, vamos explicar. Nós acabamos de acender o fogo, foi por isso que a panela tá sem água. E eu não esqueci da panela. É, só esqueceu, né? É.
É, com uma câmera do lado assim a gente costuma esquecer de tudo mesmo. Então, eu já tava falando, não pedi para não fazer na pressão, porque antigamente não tinha panela de pressão, né? Era panela de ferro, né? Era panela de ferro, aí ficava horas e horas ali cozinhando. É, aí ficava cozinhando o dia inteiro com fogo aceso e a panela de canjica lá. Uhum. Aí ela cozinhava, ela derramava aquele caldo escorrendo, ela ficava babado de canjica. Ah, peraí, mas não botava leite também pra cozinhar? Ou é na primeira água não, ou não é leite? Tem que cozinhar na água primeiro, depois que tiver molinha, aí você põe o leite e o açúcar. Porque senão vai derramar, porque né? Se você e queimar. Põe o açúcar, é, se você põe o açúcar e o leite não cozinha. Queima? Porque não endurece, o milho endurece. Ah, o milho endurece. Fica duro. Entendi. Aí não adianta nada você fazer o trabalho todo, depois chegar na hora, uh-huh. E aí fica duro novo. Quanto tempo a senhora acha que vai na água? Ah, eu acho que vai menos de 2 horas, né? Menos de 2 horas? Menos de 2 horas. Mas na pressão é quanto? Na pressão é menos, né? Bem menos. Bem menos. Tá bom. Só que tem que a gente ficar com fogo aceso o dia inteiro, né? Aham. Uhum. Aí depois a gente vai mexendo e a água vai secando e a gente vai pondo. Tá. Então, donazinha, eu vou ter que sair pra fazer outra entrevista. Então aí, quando tiver no molinho, eu vou pedir pra senhora tirar. Isso. Separar e daí, quando eu voltar, aí a senhora coloca o leite e o açúcar. É. Aí, se você quiser pôr o leite moça, né, que nós fala... Mas não tinha açúcar. Leite moça antigamente, não né, tinha, dona? Mas nós cozinhava ela comia com açúcar e ponhava o leite de vaca, né, na caneca, no prato, sei lá, onde você comia a cuinha, né? Mas vocês botavam açúcar depois? Depois. Ah, não era no cozimento? Não era no cozimento, porque aí ia pra ficar a semana inteira. Se você cozinhava hoje, ia ficar a semana inteira na coisa que não estragava. Ah, que legal. Mas aí ele ficava sempre no fogão ficava ali, né? No fogão, não acendeu o fogo, botava ele pra cozinhar de novo. Botava ele pra cozinhar de novo. Que legal. E não bota uma pitadinha de sal também, não? Não. Não lembra de pôr não, sal, não, né? Não lembro, com a mãe ponhava. A mãe não, né? Não. Mas o leite já tem um salzinho também, né? O leite do gosto dele, né? Mas eu gostava da canjica assim, normal, né? Cozido aquele ali, depois tirava. Você ponhava açúcar cristal, né? Que é açúcar branquinho, uh-huh. Pra você comer. Eu gostava assim. Sim. Agora, e a minha mãe já gostava com leite sem açúcar. Sim. Eu só ponhava o milho e o leite ali comigo. Eu sou do gosto da mãe, eu acho que eu ia comer sem açúcar. Sem açúcar? É. Ah, mas é gostoso, você vai ver, depois você vai comer, você vai achar bom. Escuta, e canela nem pensar, não tinha canela? Não tinha canela. Não, vocês nem botavam um favacão, um guaco, não, assim, pra dar gosto, nada? Não, nada, era só o milho no e... No puro? É, só o... Então vamos fazer do jeito de antigamente, puro. Puro, né? Quem quiser que bote no... É, depois eu gosto da pessoa, né? Legal. Ô, donazinha, e a Quirera? A senhora vai contar uma historinha da Quirera pra nós? Eu vou lá pegar a peneira. A Quirera abana ela também, não? Bana. Ah, é? Bana igual ela mesmo. Uhum. Essa Quirera aí, de onde que veio? Essa Quirera aqui foi o seu Antônio, amigo nosso lá de Brasópolis, que trouxe, que ele plantou no quintal dele, como ele não tinha criação, não tinha nada, até o porco, né? Ele plantou milho. Ele plantou milho. Aham. Uhum. Aí ele trouxe, daí o Isidoro levou no mundo dele e moeu. Ah, o Isidoro tem moinho? Ele tem um moinho de elétrico. Ah, um elétrico, um né? Elétrico. Uhum. Aí ele trouxe, daí tirou. Então foi, então vamos aproveitar, vamos fazer quirera, né? E se cozinhar com essa casquinha aí? Não sei, vira um quirera, vira um... Vira uma gelatina, sei lá, um negócio duro, uma polenta quase. Vira. Então, aí não é banal assim, né? Porque de primeira minha mãe fazia isso aqui no moinho de pedra, né? Sim. Aí buscava lá, daí ia fazer. Mas vocês não tinham, vocês não. Emprestava de outro, né? É, aí tinha lá, né? Levava só o milho, né? E uh-huh. Trocava. Trocava. O pai trocava. Agora, isso aqui era bom que tivesse uma galinha pra ciscar isso aqui, né? É, mas não tem, né? Aqui a tá fechada, né? É, uns franguinhos. É, mas aqui também vira esterco, né, Chico? É, vira, né? É. O arroz também a gente fazia assim, sabe? Banava, socar no pilão, banava. Aham. Uhum. Assim. Olha o tanto que fica aqui no chão, que bonito. Mas depois pode juntar e dar ela pras galinhas, né? Dá, né? Dá. Vamos ver se o seu Miguel vai fazer isso. Depois a senhora me fala se ele fez. Uhum. Se ele não fazer, eu vou fazer, né? A senhora vai fazer? Eu vou. Ah, tá. E essa quirerinha aqui também, Chico, a gente lava igual a outra e pode deixar de molho também. Pra apressar, é. Pra cozinhar mais rápido. É. Mas isso cozinha muito rápido, né, Quirera? Não, ela cozinha muito rápido se ela for bem fininha assim, ó.
Ela tá fina ou não? Não, essa aqui tá grossinha. Ela tá essa aqui é da antigamente. Tá, essa aqui tá igual a da antigamente. Tá igual de antigamente. É. Você pediu pro Isidoro regular o moinho mais grosso? Não, não pedi nada não. Eu vi que ele levou, que o Miguel levou o milho pra lá, ele fez. Ele já fez. Olha lá, eu tô filmando a senhora com a casa de pau a pique ao fundo lá. Tá bonito. Ah, é, né? Ô, seu Miguel. A donazinha tá falando pra aproveitar esse que tá no chão aqui, tá vendo? Ó, tá caindo. Não dá dó de perder isso aí? Tá, mas... Dá pra recolher, não dá? Tá, devia arrumar um jeito de não perder, né? É, eu pensei isso, mas não falei nada, que eu já tô dando palpite demais. Não, é que eu ia fazer ali, mas eu queria perder a casa aqui, Chico. Tá perdendo aquele miúdo lá também. Tá caindo um monte ali. Mas sabe o que não vou fazer essa agora? Essa peneira é muito grossa, né? Pegar muito aquela larga. Peneirinha de da Carmélia, sua mãe, que ela se coava, saiu só o pó. Mas acontece aí que saindo quirela. Naquela peneira eu não posso coar porque põe café nela, ela fica um cheiro de café, meu amor. Ô Miguel, você não estava programado para aparecer aqui, faz de conta, eu vou cortar essa parte, viu? corta. Corta, né, Chico? O que a senhora ia falar? Hã? O que a senhora ia falar? A senhora prefira que seja assim por causa do quê? Que seja grossinha? A grossinha, mas melhor, né, Chico? Você tem alguma coisa pra mastigar, né? Ah, entendi. Aí, agora eu vou pôr ela ali, vou lavar ela uh-huh. e vou deixar de molho. Deixa de molho. Ficar... É. Então tá bom. Esse aqui eu vou ajudar depois, eu dou pro sentinho. Aí na hora do almoço nós vemos isso aí pronto com costelinha. Muito bom. Tá joia. Uma covinha. Então obrigado por enquanto, dona de Lazinha. Nada, Chico. Obrigado, Chico. Pensei que ia encontrar a dona Lazinha aqui. Tô pondo um salzinho. Dona Lazinha tá ficando a couve. Ah, ela passou bastão pro senhor? Eu tenho que mexer com aquele. Ela, se eu não mexer, ela vai me pelotar. Ela gruda também no fundo? Não, gruda? Gruda no fundo. Já gruda mesmo no fundo um pouco. Aquela rapa que fica gostosa, enfim. Agora, por que tá usando isso aí de metal em vez de usar de colher de pau, né? Não, mas a colher de pau não tá legal. Tá em falta. Diz que um homem rapava muita alumina para comer, a comida, para aproveitar até aquele mingauzinho que ficava no fundo da marmita. Se deu problema no stand dele, foi gera alumínio. Ô, seu Miguel, aquela história do sonho lá que o senhor falou. A história do... Não, eu achei engraçado porque o senhor falou que quando perde o sono, né? Perde o sono, conta, inventa história. Inventa história. Aí o senhor fica bolando uma aí história na cabeça. Inventa história, você... Não fica pensando bobeira. Tá, mas e em quanto tempo o senhor consegue dormir se começar a inventar a história? Ah, às vezes fica uma hora acordado. E a história rodando na cabeça? E a história tá rodando. Mas e a história da sua cabeça que o senhor inventa ou o senhor pega uma história? Não, eu começo a pensar umas coisas e vou indo, falando pensamento. Falando pensamento. É. Mas eu escutei a dona Lazinha falar que ela escuta o senhor. Às vezes, de vez em quando, sai uma vozinha. Sai uma vozinha. Não é nada, não. Mas e a última? O senhor não quer contar um pedacinho da última? Como é que o senhor inventou essa história aí? Ah, um pedacinho da... Vou contar um pedacinho da última. Conta um pedacinho da última. Que eu lembro. O rapazinho, o nenenzinho nasceu, a mulher não quis o filho. Aí levou a moreninha, ela não quis o filho, levou lá na que ela não tinha condição de criar, né? A história é assim. Ela era mãe solteira, né? Não tinha condição de criar. Mãe solteira. Era mãe solteira, sei lá, o casado, no pensamento, não sei se ela é mãe solteira. Não apareceu esse detalhe. Esse detalhe eu não falei. Eu só falei que ela levou lá no cidadão que queria tanto ter um filho, mas não tinha, não podia ter. Uhum. Aí ele com a mulher, aí tinha, parece que 12 alqueiros de terra. Aí a história é assim. Aí... Mas não tinha papelada, nada? Não, no seu aí, sonho não tinha papelado também. Não, aí levou a criança lá e eles chegaram, acharam, escutou o gritinho, pegou a criança, levou pra dentro, foi doce, com tanto carinho, e foi crescendo. Aí falaram pra ele que você não é filho nosso
Cresci de coração. Uhum. Aí o rapazinho foi crescendo, inteligente, foi aprendendo, aprendeu a escola, tudo. Já tava hominho, já queria trabalhar. Aí já começou a plantar a hortinha dele. Aí o homem tinha 12 alqueires de terra, mas a administração não era boa e passava apertado, né? Só quando vendia um gadinho, aí tinha um dinheiro maior pra... 12 alqueires? 12 alqueires. Nossa, então ele não sabia usar a terra mesmo, né? É, terra pra caramba. A história que o homem não sabia administrar, né? Não. Aí o rapazinho chamava João Pedro. Aí cresceu um pouco, foi ficando mais hominho. Aí ele já começou a estudar à noite, né? Estudar de dia e estudar, não. E foi para estudar no Senai. Aí foi? Ficou homem, né? Ah. Aí ele, logo ele já tirou a carteira de motorista dele. E o pai dele tinha carteira de motorista, mas não tinha carro, né? Sei. E na sua história não tinha lugar? Onde que era isso aí? Não tem lugar, né? Aonde eu não sei. Era, não era, mas era Minas Gerais, será não? Ah, deve ser, né? Deve ser. Aí verdura dá dinheiro, ele mexeu, pediu um pedaço e plantou verdura. Uhum. Aí um amigo ajudou ele levando a verdura na caminhonetinha dele em Itajubá, porque sempre... Ah, Itajubá lá. Então é perto de Itajubá. É, Itajubá aqui em Minas. É. Aí ele levava ele de graça. E fala assim, eu já carreguei tanta gente de graça no carrinho de passeio que eu tinha, ninguém pagava nada, porque eu vendi o carrinho que comprei com a minha netinha. Aí eu carrego, levo a verdura pra você, deixo você lá na vender, e a hora que eu voltar do serviço eu pego você lá. Uhum. E ele aproveitava, vendia a mercadoria de pressa lá e ia pro Senai. Ah, pra estudar. É. Resumindo a história, que a história é muito grande. Mas o senhor falou pra mim, na primeira vez que você contou, que ele não contou pro pai dele que ele tava estudando. Ele não contou pro pai dele que ele tava estudando. É. Esse ele não contou. E ele estava estudando no Senai, formou o Senai na horta, as coisas de planta, agrônomo, né? Pegou o cursinho de agrônomo, uhum. Depois pegou o cursinho de veterinário também. Que vai, já que eu moro na roça, tem que fazer as duas coisas. Nossa, esforçado, menino. Aí ele neurou, porque ainda tinha um velhinho que ele vendia mercadoria, o velhinho criou um amor nele também, não tinha filho, resolveu ajudar ele. Arrumou dinheiro pra ele, acabou comprando terra e finalizando a história, que a história é muito grande, né? Ah, tem mais pedaços. Tem, mas não tem que cortar, porque vai o dia inteiro. Vai economizar aqui, né? Duas horas. Nossa, aí, só demorou pra dormir esse dia, hein? O menino, o nome dele que eu fui na personagem é João Pedro. João Pedro, é. Mas isso é uma história de um cara que não quer ficar doente, não. Não dorme, perde o sono, vai ficar pensando bobeira. Então, pensa uma coisa que dá certo. Legal. Mas peraí, e o fim da história? Quero saber o fim. O fim da história é que o menino ficou bem de vida. Casou ou não? Arrumou um casamento, casou. Teve filho? Já, aí essa parte acabou. Ah, acabou? Aí sim, acabou. É o próximo? Não teve filho, aí não sei. Na próxima insônia... Ele arrumou a vida dele. Na próxima insônia o senhor continua, né? Eu, como não sou um terceirão primário da escola, uh-huh. Não tem como eu escrever que a minha... Natura é muito ruim. Sei. Aí então, se eu soubesse bater um computador, eu mesmo levantava e... Contava a história. Ia ficar na cama, eu ia contando a história no computador pra gravar, né? Certo. Aí depois um escrevia. Mas o senhor Miguel, o senhor sabia que o seu celular, que agora o senhor tem celular, né? Sim. Eu sei que você vai na internet e tudo. O senhor pode gravar, tem gravador de voz. Uhum. O senhor pode contar a história. É, pode fazer a história. Pode contar gravando. Gravando então. Não precisa escrever. Mas deu uma história com um final bonito pro rapazinho. Deu, né? E o homem também melhorou, largou a mão trabalhar. Ah, o pai. O pai dele trabalhava pros outros pra inteirar, né? Uhum. Aí largou a mão também trabalhar pros outros. E ele ficou na roça, João Pedro ficou na roça. E o João Pedro ficou na roça, vendendo as verduras dele lá na feira, nas quitandas. Legal. Porque as verduras é uma coisa que dá renda. Dá, né? Porque pouquinho, mas dá, né? É, pouquinho. E dá logo, né? Cada dia que leva. Aí o carro foi ficando pequeno, ele comprou um maior. E as coisas foram melhorando pra ele. O final da história final feliz. Feliz. Esse que é importante. É. Se você tá aí com... Você que vai assistir o vídeo, tá aí com começo de depressão, ou tá estressado, inventa uma qualquer coisa na cabeça sua. Que seja bom, não que seja uma porcaria, seja coisa boa. Que coisa boa vai gerar boa coisa, você vai melhorar. Muito legal, seu Miguel. Gostei dessa. É isso aí. Desse final, viu? Muito legal. Esse truque é muito bom. Agora, isso aqui, ó. O fogo tá desse jeito, é isso mesmo, não?
O fogo tá meio apagado, né? É, não sei se dá bem, não pode ser muito forte, né? Aquele ar já tá praticamente pronto. Só falta carne, né? O genro não vem com a carne? É, eu acho que tá... É o genro que vai trazer? Tá com uma visita lá certo. E aí, a carne que vai botar aí, eu não perguntei pra dona Lazinha. Já vai ter que preparar ela fora e depois joga aí dentro, né? Primeiro. Eu falei pra lá, que ele já tá fazendo a carne lá pra trazer, né? Já deixar pronta. Ai, vai ser muito bom se for assim, se né? Se ela não fez isso, ela... Vai demorar um pouquinho. Um puxão de orelha. Nossa, isso aí era aquela que era que tava na peneira hoje de manhã? É. Como rende, né? Ela cresce. Eu provei, ela tava aguada. Mas tá com tempero aqui? Será? Já não. Tá, a Lá já foi. A Lá já temperou com sal, com alho, de certo, né? Agora eu fui um pouquinho de sal nela. Pra ver se aparece um gosto. Eu acho que ela tá meio aguada. Tá aguada? Bota um pouquinho pra você experimentar aqui. Mas seca bem a colher, porque senão vai vir com água, né? Não, mas lógico, você aí vai ficar aguado. Se você não secar a colher. Menos. Isso, tá molhou, só molhar a colher, tá bom. Tá ó. Quente, hein? Pois é, por isso que eu falei, um pouquinho melhor. Mas tá meio durinha ainda. Ó, seu Miguel, pra o gosto normal, tá aguado mesmo. Tá. Agora, pro gosto meu, ela tá boa. Bota uma carne aí, fica ótimo. É que vai botar a carninha salgada ainda, né? Então, vai. E se a carne veio salgada, né? Aí não pode. Deixa assim, é melhor pra menos do que pra mais, né? Seu Miguel, gostei de ver o senhor na cozinha, viu? Eu sou bom cozinheiro, velho. É? Eu não passo fome, não. Qualquer coisa, o senhor frita um ovo, joga uma farinha dele. Tem homem que mora sozinho e prefere fazer macarrão, né? Nossa. Já nós aqui da família Isidoro, Silvestre, ele faz arroz mesmo. Faz comida mesmo. Ah, comida normal. Arroz com feijão, quirera. Melhor, faz frango. Ô, seu Miguel, qual a comida que o senhor gosta mais de cozinhar, fazer? Ah, eu gosto. Macarrão é a única que eu não gosto de fazer. Eu vou lá na hora, pego um frango, eu mato, não mato do meu jeito, não, porque a Lada destronca mesmo o pescocinho dele, eu não consigo. Como é que o senhor faz? Eu sangra. Não, eu apertar o pescoço dele, ele morre. Aí eu despeno ele, limpo ele bem limpadinho, pico bem picadinho e taco o bicho na. Então na o senhor, panela, o senhor demora mais de hora pra fazer isso, em vez de fazer o macarrão. Você demora mais, mas aí é a mistura, né? Mas por quê? Porque macarrão é meio sem graça, né? Ah, eu gosto de macarrão sim, mas dá trabalho pra fazer também, o arroz não dá. O arroz é rapidinho. Agora, tem gente que quenta a água pra pôr no arroz, eu não, eu ponho água fria. Eu também ponho fria. E o arroz tantinho tá fervendo, porque eu fico ali mexendo nele até ele empelotar, desempelotar, pra depois eu pôr água. Depois pôr a água, né? É, com o tempero. É, isso é um segredo bom do arroz, né? Dá uma refogada boa. Porque o segredo da comida boa é tempero e dar tempo pra ele na panela pra depois pôr água. Os tempos certos. Agora, né? Você põe o arroz lá, põe sal, põe ar e põe água. Ah, vai ficar o quê? Vai ficar uma polenta, uma angústia. O seu Miguel, quem que ensinou o senhor a cozinhar? Ah, tem uma prima minha que explicou pra mim como é que fazia o arroz. Foi ela? Antes do senhor casar? Lá em São José, não, já era casado já. Só que eu não cozinhava, não. Mas por quê? Foi curiosidade sua? Ela pegou e falou pra mim que era tão fácil fazer o arroz. Aí é esse jeito que eu falei, ela ensinou eu. Então, mas muito homem não ia querer aprender isso, não, eu quis falei aprender. Falei pra ela, que bom, agora eu já sei como é que faz. Primeiro arroz que eu fiz já ficou bom. Ficou bom? Ficou. Opa. Arroz já é a coisa mais fácil que tem que fazer. É, eu também acho. Isso aqui já é mais difícil. Isso aqui come tempo. Isso aí come tempo, é verdade. Se largar um pouquinho aqui, você chega aqui e ataca as pelotas. Tá pelotado. Aí agora já acabou a pelota. Se eu parar de mexer aqui e ficar conversando com o senhor, pronto. O senhor já fez quirera outra vez antes, não? Eu já quirera nunca fiz, não, mas... Não? Arroz com feijão já, muito. Mas se fosse fazer agora, eu já sei como é que faz. Não pode descuidar dela. Como é que faz, então? Vamos ver se eu aprendeu certo. Tem que ficar de castigo, né? O tempero é o mesmo do arroz. Ficar de castigo. O castigo é ficar aqui, deixando pra cá. Então, mas... Tá preso aqui. Será que deixa de molho? Dona Lazinha não deixou de molho, né? A canjica deixou, mas a quirera não precisa. A quirera não, né? Aliás, a canjica já está pronta aqui, né? Daqui a pouco a Dona Lazinha vai vir aqui. É, a canjica já cozinhou. Ela essas deve... duas panelas, toda canjica. Ah, deu duas? É. Aumentou então também? Ah. Ué, isso aqui
É a canjica também? É. A mesma canjica? A mesma canjica. Ah. A tireira ela aumentou, porque a tireira estava meia pouca, aumentou. Como estava pouca? Ela botou mais outro pacote? Ela botou, foi lá, banou um tanto e foi. Ah, ela não fez só aquilo que estava na peneira. Não. Por isso que eu achei que cresceu, então. Ela foi e foi mais, né? Ela foi mais, porque ela chegou mais... Com medo de faltar. Chegou mais gente, de repente, né? Isso aqui sobrar, né? Com amanhã também, né? É, isso aí o porco come, a galinha come. Dá pra galinha se não quiser comer. Isso aí não sobra, não. Só que na roça, que é ruim, você leva pra roça e aquele tijolo, né? É. Que queijo amarelo. Seu Miguel, quanto, daqui quanto tempo você acha que vai barrear o pau-pique aí? Eu agora vai plantar, né? Eu vou ter que tirar a parte amanhã. Pra plantar? Pra mim fazer, carregar uns trigos, plantar um pouco de milho ali. Uhum. Nesse mês agora. Aí eu vou carregar uns trigos, encher as colas, plantar, fazer um pouco de cola. Depois do almoço, depois que eu carregar ali umas jaias de trigo, encher as colas. Aí o tempo que sobrar só vai... Aí depois daquelas horas que eu trabalhar ali, não sei se eu dou 10 reais, se eu dou 5, sei que depende de aguentar, né? Aí depois eu venho pra casinha fazer, tirar a terra ali. Tá certo. Porque se eu pegar ali o dia inteiro, eu faço um monte de serviço, mas também não... É, mas o outro serviço fica atrasado, só né? Perde o plantio que tem que ser agora, plantar, né? Agora tem que plantar milho, até dezembro tem que plantar milho. O senhor vai plantar amanhã, será? Já não? Amanhã não. Não. Amanhã eu vou carregar esterco na cova. Ah, primeiro você vai carregar esterco e botar na cova. A não ser que dá um tempinho eu planto. Que é rapidinho, a mulher planta. Quanto tempo? Que área que você vai plantar de milho? Eu vou plantar essa área ali pra cima, hein? Ah, mas eu não sei eu que tamanho tem. Vou plantar pra fazer esterco. Que tamanho? Essa terra que tá ali. Pra cá do mandiocal silvestre. Pra cima do mandiocal silvestre? Aonde não tá aquela... Aonde tá amontoadinho. Ela pega e vai, chega lá e termina, mãe. Pequena. Dá o quê? Dá uns 5 mil metros? 10 mil metros? Eu não sei quanto dá não, é que é grandinho também. Mas quantos pés que vai caber ali, senhor acha? Ah, cabe bastante, milho cabe bastante. E como é que você vai plantar esse milho? Vai botar adubo ou só esterco? Não, eu tô querendo pôr só esterco. Só esterco? É. E o resto da cinza da penha que faz o sabão, você não coloca? Aquelas coisas ela joga por aí na horta, né? Ela já usa pra ela, né? Ela já joga aí na horta dela. Mas então, mas essa aqui também, né? Ah, mas ela pega da... Ela pega também. Daqui também, né, rapaz? Ela pega também, então tá bom, seu Miguel. Daqui a pouco nós vamos vir fazer a canjica. Obrigado pelas aulas que o senhor deu pra nós. De nada. Aula de culinária. Agroculinária e história de homem da roça. História de homem da roça. Pra não cair em depressão. Né? Isso aí. Obrigado, seu Miguel. Pra esquecer as coisas ruins, de nada. Aí, dona Zinha, eu fui filmar o seu Miguel fazendo a quirela lá. Já fiquei 15 minutos conversando com o homem lá. Ficou bom, né? Ensinou um monte de coisa pra nós. Ensinou aí, mano. É. Tá bom. Agora a próxima etapa nossa é a... Não é que ele era? É... A canjica. Canjica. Nossa. Até eu esqueci também. Cabeça de vento, viu? Mas não é que estão com fome, filho. Vai ver. Eu comi os dois bolinhos caipira. Não, não é porque... Eu falei, ah, o negócio vai demorar. Vai, pior que vai. Porque eu sei, eu vou temperar o feijão, vou esperar a carne chegar, né? Porque... Aí depois que a carne chegar, vai temperar a carne ainda. Vou fazer a carne, aí já põe a carne no meio daquela... Não vai dar nem tempo de pegar o gosto na quirela, né? Ah, mas vai, né? Pega. Vai, pega. Porque a carne, assim, coisa é rapidinho. É rápido. Porque aí o fogo tá aceso, tem álcool quente, vai pingando. Já vai rápido, né? Tá bom. Donazinha. Oi, Chico. Tá menos congestionado aqui agora? E nada de almoço ainda, Chico. Não saiu almoço ainda? Não. Eu vim ver como é que ficou a quirera. A senhora já preparou? Não, aqui, ó. Eu tô fazendo a carne. Que ah, é tá. Aqui tá a quirera sem aqui, nada. E aqui... Aí é carne de porco? É a carne de porco, que é o pernil. O pernil que vai temperar a quirera. É, aí depois que tiver por vou pôr lá. Beleza. Mas a quirera tá pronta. Mas tem que torrar isso aí ainda, né? Tem que dar aquela queimadinha básica, é, vai, né? vai dar porque tem aguinha, né? Uh-huh. Que é gordurinha. Ô, donazinha, eu vou deixar aqui isso aqui, ó, uma semente de mamão, em cima do... Vou deixar aqui, ó. Semente de mamão? É, porque é mamão daquele caipira. Deixa eu pôr. Não deixa esquecer. Não, mas tem que deixar fora o saquinho. Ah, força aqui? Pra ela evaporar um pouquinho, que ela tá molhada, né? Tá. E o nosso canjica nós vamos fazer depois do almoço, né? É, depois do almoço, na moçada já faz. Eu acho que é mais sensato, né? É. Senão vai dar muito congestionamento. Você viu que tanto que deu, Chico?
da... Mentira, não. O seu Miguel falou que a senhora botou mais. Não vem, não vem, não. Não, essa miudinha, eu tô falando, é grandona. Ah, aquela, você tá falando da canjica, é, né? É, essa aqui eu pus mais, porque pareceu mais gente. Entendi. Então eu não sei se vai comer também, tá? Aham. Então, se sobrou, come, todo mundo come. Eu falei pro seu Miguel, se sobrar, o porco come, a galinha come, né? Você pode Nós congelar. Come. Você pode congelar também, sabia? Sim, depois de pronta, ver, né? Ai, não, o seu Miguel mostrou. Mostrou deu, aqui? Ela cresceu, né? Ó. Ainda põe mais água, ela vai crescer mais ainda. Ela dobra, né? Na verdade. Então. É isso aí, dona Lazinha. Nós esperamos que ninguém tá com pressa aqui. Hoje é domingo, amanhã é feriado, ninguém tem que trabalhar. Ai, que bom, que benção assim, que tá assim. Assim que eu quero ser, sabe, Chico? Só quer ser assim? Não tá conseguindo ainda. Não, não tô aí, mas vou conseguir. Vai conseguir. Eu vou conseguir, nossa. Eu também vou. Quando eu ficar velho, eu vou conseguir, dona Lazinha. Mas eu não sou velho, Chico. Então, quando a gente ficar velho. Quando ficar velho. Isso, agora você falou tudo. Por enquanto nós somos jovens, a gente pode trabalhar domingo, feriado, qualquer dia nós trabalhamos. Até porque eu, você tem uma idade só. Né? Tem, 63, nossa, né? Nossa, vê que nós somos chique. É. E a couve tá aqui, Chico? Eu vou fazer a couve. Opa. Ah, vamos acompanhar a dona Zia fazendo couve, então. Ah. Esse armário ficou mais baixo ou eu que tô? Não, não, não. Eu tenho que arrumar ele mesmo. Ele não tá arrumadinho ainda, né, Chico? Não, mas é que eu não bati a cabeça não antigamente. Bati. É que você cresceu, agora você ficou que impossível. Cresceu. Será? É. Os dias que eu fiquei aqui, eu cresci. Você cresceu. Mas não vai fazer a couve agora, né? A couve é a última coisa. Eu não sei porque tem muita água aqui, mas eu ponho a panela para esquentar, sabe? E não, cidade. Isso aí vai demorar ainda. Será, Chico? Nossa Senhora. Ah, Jesus amado, misericórdia. Nossa, eu vou matar o povo. Quer que puxa o fogo um pouquinho para cá, para fora, né? Não? A senhora já botou um bambu para... Não, eu pus que tava o pau grosso aí, ele tava me fervendo. Ah, a senhora ficou conversando, né? Não, fiquei conversando, não. Não? Conversando com a mulher, picando a couve. O Miguel largou e eu larguei. Deixei só o tomate. Ficou só usando aqui. Eu fiquei uma hora fora já. Era pra estar pronta essa carne aqui, viu? A senhora nem prestou atenção. A senhora largou a panela aqui com não, o fogo apagado. Não, eu não larguei. Não? Eu não larguei, Chico. Sabe por quê? Aí o Danilo estava picando pra mim. Ele tava vendo? Ele tava picando. Não, eu pus o tomate pra ver e tava picando a couve. Daí o Miguel viu, mas ele largou lá e veio com a chacoalha. Com o rapaz lá. Ah, vocês temperaram a carne antes, picaram tudo? É, ah, por isso que demorou. Picadinha. Aí como tava grande, eu falei assim, eu posso recortar pro senhor? Eu falei assim, pode, o Gerro, o Denilson. Uh-huh. Aí, e ele botou um papo com o conversa do homem, né? Aí eu falei assim, mas será que o Denilson vai vir? Aí, eu acho que a senhora esqueceu, viu, da não, coisa. Não, eu não esqueci. Olha, eu puxei o bambu pra fora pra ficar mais forte o fogo aí. Ah, então tá lá, com esse negócio que eu tenho que tirar um pouquinho daqui pra ela. Ela tem que dar aquela fritadinha, ela né? Ela tem que dar a fritadinha, porque aqui a minha tá bem crua, né, Chico? Eu tô achando, ela tá branca ainda. Ela tá bom, só. Está cozido o milho, né? Bem molinho. Uhum. Vamos dar início à segunda etapa. É, eu vou pôr esse aqui. Né? Ele tá molinho mesmo. Ele tá. Tem mais uma panela ainda? Tem essa aqui? Vai caber aí? Não, vou pôr um pouco de por fazer com leite, igual você falou ali, e açúcar, né? Ah. E deixar o outro sem. Sem nada. Ah, só com a água do milho. Tá legal. Esse aí acho que nem vai caber aí, né? Será que cabe? Isso é leite de vaca, dona Gê? Não, leite de cachorro. Leite longa vida, né? É, longa vida. Vou esperar ferver um pouco. Dona Lazinha, isso aqui, depois que ferveu, né, botou açúcar, quanto tempo que vai pra ficar pronto? Ah, dá uma boa fervida mesmo assim, você já pode comer, já tá bom. Já tá bom pra comer? Já tá bom pra comer. Legal. E esse aqui eu vou tomar um pouquinho de água nele. Esse aí é pro chato do Chico Abelha comer. Você vai ver, de noite eu vou comer isso aí, Dona Lazinha. Ah, você então que boa. Bom. Boa, pode deixar. Até eu vou pôr outra colher ali, porque... É de leite. Então, nós comíamos assim, tá?
Ah, esse é sem leite também. Esse aqui é sem leite, esse aqui é com leite. Ah, e a mãe fazia sem leite mesmo. Então, sem leite. Esse aqui é o jeito que tá assim, cozidinho. Só cozido? É, se tirar com essa aguinha aqui, põe ela na canequinha, põe ela com açúcar. Certo. Essa vassoura do que? De capim. Capim. Sabe o nome dele? Ai, eu não sei. Não é rabo de burro? Será? Não sei, eu tô perguntando também. Deixa eu perguntar pra ele. Eu não conheço. Quem que pegou? Foi o Zidoro que pegou. Ah, ó. Pessoal, como é que chama essa vassoura aqui? Como que chama a vassoura aqui? Capim. Vassoura de capim? Não, mas qual capim que é? Não, qual capim que é? Rabo de burro. Ah, então era mesmo. Rabo de burro. Eu não sou muito burro, não. Não, tá bom. Vai fazer varrer casa também. Tu varria casa com isso? Varria, fazer vassoura varrer casa. Rabocar assim, pegava esse barro em branco, passar com a vassoura. Com essa vassoura de rabo de burro? É, com essa vassourinha. Eu gosto, elas tão bonitas essas vassourinhas, hein? Ah, é, e a casa fica tão fresquinha. Tem alguém aqui querendo entrar aí? Pode entrar, Cida. É com o Mad. Entra aí, Cida. Entra com o Mad na nossa casa. Ai, obrigado. Entra aí. A casa é nossa. Com o Madinha, tá fazendo essa jica. Isso aí é bom demais. É. Aí você chegou na hora de experimentar, né? É. É mesmo? Não, mas ela vai experimentar, ué. Nós dois, então. É. Vocês podem ser as primeiras, depois eu experimento. Agora, é o seguinte, essa canjica aí não é igual aquela que você come em festa junina. Cheia de coco, leite moça, canela, cravo. Essa aí só tem açúcar. Não, essa aí... Só tem açúcar e leite. Essa aí que é gostosa, né? Você comia isso aí também? Oh. Mas assim, no dia a dia? Comia. É. Comia muito. Não era só em festa, não? Não, na roça lá, nós comia bastante. Aí vamos ver que jeito que tá. Tocava no pilão de lá de... Né, um pouco de cinza, né, irmã? Foi isso que ela fez ontem. E assim, quando ia cozinhar também, pegava, fazia uma lotinha de cinza e colocava dentro. Eu falei. Mesmo que tinha socado na cinza? Sim. Ah, pra dar mais gosto pra de cinza? Pra dar mais gosto, mais sabor. Tá vendo? Olha só, eu acho que a cinza ajuda a amolecer o milho também. É, não sei isso. Não. Eu acho. Deve ser. Tem pressão. Vamos ver se tá bom, né? Isso aí vai estar sem gosto total para a senhora, dona Luzia, tenho certeza. Por quê? A senhora botou nada de açúcar aí. Então, eu tenho que buscar um açúcar. Acabou? Eu tenho que provar. Não, tem lá na... Não, mas acabou na lata? Acabou na lata. Ah! Tá lá em cima do armário. Você consegue pegar, Cida? Um pacote de açúcar. A senhora vai achar que está sem gosto. Pior que não está. Não? Ah, então o seu paladar tá mudando, viu? Quer ver? Eu quero. Ó, bota um pouquinho aqui, ó. Caneca aqui que eu já... Sim. Aí eu vou dar a câmera na sua mão pra você filmar. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Tá bom. Isso aí. Pega um leitinho. Leitinho pro nenê. O leite é o de menos. Pra mim, só pra mim comer. Segura assim? Pode segurar, é. Só tem que aparecer aí. Tá aparecendo? Aparecendo o Chico? É, mas... É. Tá. Tá bom, Chico? Tá do jeito que eu gosto. Então tá bom. Ó, pessoal, o paladar de vocês vai pedir muito mais açúcar, muito mais leite condensado, muito mais cravo, muito mais canela. Mas pra mim tá ótimo assim. Porque eu gosto de sentir o gosto do milho, de verdade. Eu não gosto de sentir o gosto de um monte de tempero e um monte de açúcar, né? Porque eu tô evitando açúcar por causa da idade também, né? Tô igual a Alejandrina, não quero ficar velho logo. Dona Zinha, muito obrigado. Ah, ficou maravilhoso. Eu gosto de comer, eu vou comer um outro. Hoje à noite eu falei pra Dona Zinha, em vez de arroz eu vou comer esse negócio aqui. Vou comer essa canjica, que é esse milho aqui. Muito obrigado a senhora ter compartilhado a sua receita que a senhora aprendeu lá atrás. Espero que muitas pessoas vão poder repetir na casa delas. Então tá, muito obrigada, eu que te agradeço, tá, Chico?
Que Deus abençoe. Até a próxima receita. Até, se Deus quiser, ele quer. Agora falta essa mulher experimentar aí. Experimenta aí, dona. Essa da minha canequinha não pega não, que eu vou comer o resto. Olha lá, não vai comer não. Tô ridicando a dela. Tô ridicando mesmo, porque é a minha sobremesa. Nossa, que canecão. Então vamos lá. Vamos ver se parece com a sua infância. Porque você já comeu canjica de festa junina, né? Não, sim. Mas e é. Essa assim, né, feita... Essa aí no pilão, né, com a cinza e feita no fogão a lenha, né, muito mais saborosa. Não é panela de pressão não, né? Não. Sem panela de pressão. Sem panela de pressão, né? Sem pressão, porque ninguém tem pressa aqui, né? Não. Aqui é tudo sossegado, Chico. Muito bom. Aprovado, Tomás? Aprovado. Não tá, o seu paladar não tá pedindo mais açúcar, nada? Não, tá bom. Bom, então vamos voltar para trás com o pacote de açúcar. Desculpa ter feito, sei lá, não, não tem problema. Como, né, você falou, né, a gente tem que ir diminuindo, né, açúcar, tem que ir diminuindo tudo, né? Menos é mais, no menos caso, né? Menos é. Ficou bem legal, gostei. Tem que ser o tempero natural mesmo, né? É, a gente diminuindo sal e açúcar, a gente consegue perceber melhor o sabor do próprio alimento, né? Uhum. Beleza. Muito bom. Tá bom. Então tá bom. Como é que gostou? É o sabor do milho. Tem mais gente na fila para cumprimentar? Não. É só eu mesmo. Sou atrevida. Ah, é? Obrigada.